pessoal, esqueci meu chapéu, meu boné. Isso é uma praga. Acho que eu tenho um aqui atrás. Gente do céu, hoje eu tô indo pra Pato Branco. Vou ir num especialista, num otorrino. Vocês sabem aí, eu já falei isso várias vezes. Eu tenho um problema de ouvido recorrente, coisa, e chegou a hora de eu ir atrás disso aí de verdade. Não tem como eu ficar me enrolando mais, sabe? Até... Meu Deus, que embaçado que tá esses vídeos. Minha chofer já tá me esperando. Faça um retorno e depois curva suave à esquerda. Cala a boca, celular. Vamos, meu Uber. Olha, a primeira vez dentro de um HB20. Não me serve o HB20. É um HB20, né? Olha. Fiquei espremido do lado da banca. A minha chofer. A primeira vez que nós vamos dar um rolê junto. Pior que é verdade. Estamos vivos, né? Tá aprovado, motorista. Só não gosta muito de fazer ultrapassagem. Mas isso é bom. O motor não me permite. Estamos chegando aqui, estamos a 3,6 km do médico. O horário de boa ainda. É, aí vai marcado para as 9h30, é 8h30 agora. Cedinho, nada de extraordinário na estrada. Só. Aqui dá cento e poucos quilômetros, é bem pertinho, né? Mas vai quase 2 horas para chegar. Tinha que pegar a silagem de manhã cedo, tratar as vacas e fiz tudo correndo, mas deu certo. Inverno, acorda escuro. A grande Pato Branco, eu acho que é a cidade mais grande aqui da nossa, do sudoeste, né? Não, Beltrão é... Beltrão é maior? Mas não tem uma Beltrão é maior briga. que Pato. Não tem uma briga de Beltrão? Tem, né? Tem, Beltrão é maior em população, se não me engano. É pouca coisa. Eu achei que Pato Branco é maior, então. Então não é. Não sei o PIB, né? Qual que é. Mas elas estão sempre empatadas. Disputa. Aqui tem uma caminhão. Curva suave à direita. A casa do Gustavo Lima aí. Aí é coisa grande, né? Vocês acham que aqui só é só roça, nossa região? Tem umas até coisas. cinema aí. Tem cinema? Pensa que chique. Curva suave à Tem direita. até escada rolante. Que curva direita, o que esse GPS tá bloqueando? Pior que é um trevinho ali bem sem vergonha. Vamos seguir o fluxo, vamos ver o que sai aqui. Olha o tipo que é isso aqui. Não, esse trevo é louco. É Daí louco, olha lá o louco. carro vindo pra cá. Aham. Não. Eu não gosto desse trevo aqui, é o pior que tem na região aí. É muito esquisito isso aqui. Vire à direita na BR-158, BR-480 e depois vire à esquerda. Em 300 metros, Não, lá na vire à frente. esquerda na Rua Paraná. Esse GPS tá mais atrapalhando nós do que tá ajudando. E agora? Vai e vem ou é só um? Quem que vai saber? Não tem, é louco demais isso daqui. Ah, é lá no sinaleiro que eu tenho que entrar, eu acho, né? Vire à esquerda na Rua Paraná. Acho que eu vou escatar nesse caminho já vai entrar. Digo bem que vai. Saindo. Olha que tem até prédio aqui. São grandes, né? Mas é bem nessa Uniclínicas aqui que eu tenho que vir. É só nós achar um lugar pra estacionar. Agora só. Gente, eu não sei fazer baliza. Aí tu me quebra as pernas. Achar uma vaga assim, ó. Não, ainda me dá um acidente ali na frente. Mas caiu sozinho?
Deu um barulho de acelerado e se foram os dois pro chão. Acho que puxou o acelerador sem querer. Acontece. Mas pensa lapada, ainda morre abaixo, coitado. Bateram as cabeças no Fiatzinho. Ai, santo Deus. Pessoal, vou fazer um relato da consulta pra vocês aqui, que a gente fica se enrolando e tem coisa que não adianta, né? Já saí aqui com as receitas. Eu procurei um otorrinolaringologista, sabe? Esse que mexe com tudo, né? E, enfim, foi por causa da questão do ouvido. Mas a gente que é homem, você sabe como é que funciona. Quando você tem umas 7, 8 coisas, tem que ter no mínimo 3 problemas para você procurar um, né? Aí, aproveitei ali e falei tudo. Falei tudo o que tinha. Falei pra ele que eu tenho problema na questão da respiração. A minha respiração sempre foi pesada. Eu faço muito barulho para respirar. Sempre foi assim. Isso me incomoda na questão. Hoje me incomoda bastante também na questão dos vídeos, por causa que sempre tá ali atrapalhando no áudio, né? Essa câmera aqui, ela tem um microfone bastante sensível. Se você ficar quieto, não tiver outro barulho, ela vai focar na respiração e vai parecer que tá muito exagerado, sabe? Então isso me incomoda, além de me incomodar por resto das coisas, me incomoda nessa questão dos vídeos também. E eu sei que vocês percebem isso é fato. Aí eu comentei tudo, falei tudo. Que ele meteu uma câmera lá dentro da goela, outra no nariz, dentro do ouvido, tudo. Olhamos tudo que tinha pra ser. Eu tenho uma verruga lá atrás, no céu da boca. Não é no céu da boca, é dentro da garganta, que eu tenho que tirar isso dali. Mas ele disse que não tem nada de mais naquilo ali é um pH errado, não sei o que. Enfim, uma coisa simples, mas aquilo ali tá me incomodando. E eu tenho bastante problema de engolir, coisa assim, parece que sempre tem uma coisa na goela. Enfim, já descobri esse probleminha. Ele falou que pode até ir no dentista, o dentista pode tirar pra mim isso dali. Aí, outra coisa, ele no nariz ali, eu tenho as narinas fechadas. Além dela ser naturalmente fechada, isso dificulta a respiração, ainda eu tenho um excesso de muco ali dentro. Ele me deu um tratamento aqui para 2 meses, 2 meses usando um spray ali para tentar resolver esse problema. E a questão do ouvido, tu vai, deu dor de ouvido, pega lá o remedinho, pinga no ouvido, ou isso não me funcionava mais, né? Mas no começo é o que eu fazia. Ele falou, tu tem que limpar, tem que tratar o teu ouvido, porque ele tem ali umas coisas e tal, e para ele produzir a primeira camada de cera, que é isso que não tá acontecendo. Por isso que é uma coisa repetitiva. Eu vou lá, eu tomo medicamento, 30, 40 dias depois, tudo de novo, dor de ouvido, aquela anarquia sempre do mesmo jeito. Pra mim sempre foi isso. Eu acho que vocês já devem ter ouvido aí quantas vezes eu falar que eu tava com problema de dor de ouvido. Então a gente às vezes fica se enrolando pra não ir atrás dessas coisas. E não adianta, sabe? É muito bem gasto tu ir atrás de um especialista pra fazer as coisas, sabe? Enfim, descobri um monte de coisa. E como eu falei, mais de um pepino ao mesmo tempo. Tá aqui as receitas, agora é só parar. Tem 5 dias de um negócio no ouvido. Aí um xarope pra tomar. E depois esse spray no nariz. Aí eu vou ter que ir atrás, ó, que eu tenho dentista marcado pra outra semana. Eu já vou conversar com ela lá sobre isso também, pra tirar essa bendita dessa verruga que me atrapalha um monte ali todo santo dia. E o que? Bem dizer, uma hora de consulta ali, já descobrimos tudo o tamanho da casa. Agora é só tratar. Pessoal, estamos aproveitando a viagem aqui. Agora estamos voltando vamos passar por São João. A gente veio pelo VE.
É só um trevo em Itapejá ali que pega às direitas. Eles estão fazendo, não sei, esse final de semana? Começa essa semana, durante a semana. Vai ter a fogueira, eu sei que por alguns anos foi a maior fogueira do Brasil. E eles estão montando lá a estrutura, né? E vai ter esse evento ali e tal. E vou aproveitar e fazer umas imagens, trouxe o drone junto, aproveitar e gravar a fogueira lá. A gente não vai vir de noite ali, mas é uma festa bem interessante que acontece aqui pertinho, 25, 30 quilômetros dali da minha cidade, na cidade de São João. Estamos fingindo que eu sei pra onde é que eu tô indo. Não, essa daqui tu sai, o parque é na Baixada ali, pode ir reto, sem medo, tem o posto ali em cima. Os que saem de casa. Teve um caminhão que perdeu os freios nesse tempo. Eu acho, né? Foi nessa aqui, sim. Nossa, foi cena de filme aqui. Mas também, ó, é pior que de São Jorge. A decidona. E daí ela é estreita, né? E é um espaço curto de tempo. Ai, sai pra lá, só porque você é grande. Eu acho que naquela ali via pra lá já é o parque. Ah, a gente veio no fórum, né? Ali pra cima. É, bem lá em cima. Agora eu reconheci. Pra cá, tudo isso? Eu acho que é pra cá. Acho que é nessa. Pra cá. Ah, filha da puta. Soltei um palavrão ainda. Você não viu que eu tava com o pisca ligado? Eu pra não esse tava lado? olhando pro pisca. Eu falei, é pra cá. E eu com o pisca assim. Eu fiz assim, é pra cá, é pra cá, é pra cá. É o meu pra cá, não o teu pra cá. Mas é assim, só faça a Que rútula. nem diz as meninas, eu vou fazer a volta amperense. Você vai fazer uma manobra proibida. Você anda, caminhonete. Anda, porque senão... Então agora você vai reto. Ah, olha lá, ó. Vai Tá lá o parque, certinho. Olha a fogueira, não terminado de montar ainda. Dá de ver daqui, bichona. Viu, estavam falando, tinha umas imagens nas internet e coisa, que a fogueira tava torta e não sei o que. Os olhos deles. Vai dar de ver ela ali em cima, ó. Ah, mas eu já vou subir o drone ali, nós já vamos olhar a fogueira de São João. Bem-vindo à 20ª edição da maior fogueira do Brasil. É a maior fogueira do Brasil ainda. Ah, então dá pra entrar de carro aí. Vai entrar? Olha que legal. Nem é a... Não, mas ela tá meio torta. Mas não é aquela foto. Olha, cheio de máquina. Eles estão montando tudo ainda aqui, né? Que dia, hoje é dia 18? Eu Acho que acho. começa dia 20. É, mas tá pronta já essa fogueira. Nossa, enorme. Começou a estacionar o veículo. Vai lá mais pra frente, que daí eu vou lá no fundo. Só que choveu aqui, bem essa chuvona que deu nessa noite aí, noite passada. Daí, olha, imagina o louco. Aquela vez que nós viemos, tinha chovido também do mesmo jeito. Foi desse jeito aí, ó. Pense o baral que tava aqui na costa pra cá. O baral que tava nesse parque aqui na noite, nessas gramas aqui. Meu Deus do céu, foi bem complicado aquela vez que eu vim. Mas isso, né, vai fazer o quê? É o tempo. Vamos dar uma olhada agora.
turistamos, já estamos indo pra casa agora. Já aproveitamos pra olhar. Mas é bem dentro da cidade, sabe? Aqui, tipo, tu sai do parque aqui, ó. E ali, ó, 2 ruas pra lá é a principal. Sai no BR aqui, será? Acho que sim, pode subir aqui. É 2 ruas pra lá, nós já estamos na principal da cidade, sabe? É bem dentro aí. Pra quem quiser vir ver, ainda dá tempo. Final de semana que vem, tu falou, né? Dia 20? Acho que dia 20 começa. Nossa, se não me engano, são 4 dias de feira. Tem um show, tem um monte de coisa. E não tem previsão de chuva, né? Certo que agora vai secar. Ali tá bem complicado, porque deu uma chuvona muito forte. Mas acho que seca até a abertura do evento. Em casa. Já vamos trocar de viatura. Viu? Eu não fui com a minha caminhonete hoje porque tô com um problema na direção hidráulica dessa caminhonete. Provavelmente seja a bomba da direção. E eu não ia arriscar. Esses dias estourou uma mangueira. Às vezes do nada ela endurece a direção, sabe? Não vai. Mas enfim, daí a Dani tava disponível e ela me levou. Ainda bem. Parecia que tinha alguém me chamando. O Biguá gritando. Mas, gente do céu, como eu falei pra vocês, não adianta, sabe? A gente é porco. Muitas vezes a gente é porco. Eu sou porco de fazer esse tipo de coisa. Tu vai ali num especialista, tu fica, eu sou daquele, não vou perder um dia pra ir daqui a Pato Branco num especialista. Mas aí tu vai na farmácia ali, que nem essa vez que eu fui, eu tomei medicamento ali. Toda vez eu tenho que tomar medicamento pro fígado também, porque o antibiótico forte me ataca o fígado. Tu fica se enrolando, eu vou lá, não, viu? Não tem explicação. Eu falo pra vocês, querem tirar alguma coisa de proveito desse vídeo? Tire isso. Quando vocês tiverem um problema, procure um especialista. Eu não sei, talvez eu esteja falando até besteira. Talvez seja só eu que seja desse tipo. Eu sei que não é. Tem muita gente que é do mesmo jeito. Vão atrás do especialista, que a conversa é totalmente diferente. Podem falar o que for, o SUS é uma coisa que funciona até certo ponto. Mas quando, vamos dizer, uma virose, uma coisa assim que ajuda, claro. Agora, quando é uma coisa mais séria, assim, vale a pena. Eu me arrependo de não ter ido antes. Agora eu vou fazer o tratamento ali, vamos ver como é que vai ser. Com certeza eu vou contar pra vocês aí, né? Se eu nunca mais falar de dor de ouvido. Mas foi esclarecedor. Um pouco traumatizante, mas foi esclarecedor essa viagem ali. É bom demais. Gente, é isso aí. Voltamos à nossa rotina normal a partir de agora. Vamos em frente e até o próximo vídeo. Fui!